amei, que eu vou andar pela noite. Olá. Olá, Berta. Eu estou à espera do meu tio Rafael. Temos uma reunião com os clientes, ou pelo menos tínhamos. Queres ver alguma coisa? Olha, senta-te ao meu lado, assim fazes-me companhia. É que eu não sei se a Violeta vai ficar um bocado chateada. Berta, relaxa. Senta-te e depois eu digo que fui eu que pedi. O que é essa cara? Já sei. Estás a precisar de uma namorada. Outra vez essa conversa, Berta. É verdade. Tu és um miúdo tão giro, deves ter montes de miúdas atrás de ti. Eu não tenho pachorra para as miúdas da minha idade. Ah, não? Então tens pachorra para o quê? Para as miúdas da minha idade? Olha que, por acaso, sim. Pelo menos têm conversas com pés e cabeça. Mas já que estás tão preocupada em arranjar-me uma namorada, porquê é que não te candidatas ao lugar? Tu não me desafies. Roberto, eu estou a falar a sério. Namorada só se fores tu e casava contigo e tudo. Ai, eu vou levar isso muito a sério. A ideia mesmo é essa. Então, vais ter que fazer as coisas como deve ser. Eu não sou o Duarte. Ele é que é o menino certinho da família. Seja como for. Queres que eu seja a tua namorada, tens que me pedir namoro. É assim. Aberta, isso já não se usa. Mas comigo é assim. Aliás, eu quero mesmo é que me peçam a namorar a sério. Isso é com quem? Eu tenho que namorar.